Boa tarde. Boa tarde. Meu nome é Ryota. Jota. What's your name? Your name? Ryota. Ah, Ryota. O meu sonho é ser jogador de futebol. Okay. I understand. E ter o prazer de dia jogador junto com você. Okay. Para mim alcançar esse objetivo, o que devo fazer? Okay. Why they smile? Why? You speak good Portuguese. Very good. すごい上手です. They should be happy because you try very hard. It's good. すごいですね。これだけポルトガル語で準備されて。